senhores, bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Coin to Biz, o spin-off do Talk to Biz, que é a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. E aqui no Coin to Biz, uma vez por mês, nós nos reunimos para falar especificamente sobre o mercado de jogos eletrônicos, a milionária, a bilionária indústria dos videogames. Eu sou o Bruno Garcia, sou professor e profissional na área de marketing e business, e hoje temos convidado, hoje temos o nosso amigo de bancada que já participou de diversos programas, a verdadeira enciclopédia viva do mundo dos games, Ricardo Lira. Seja muito bem-vindo a mais um episódio do Coin to Biz, meu amigo Lira. Opa, mais uma vez aí, estamos aí pra gente bater um papo sobre Nintendo. Cara, vamos falar de Nintendo, porque Nintendo é um must, assim, dos videogames, né? Marcou Sim. muito a nossa época. Então, vambora, tô animado. Legal. Bom, meus amigos, só lembrando que o nosso podcast está disponível em talktobiz.com ou talktobiz.com.br. Procurem pelo feed do Talk to Biz. O Coin to Biz integra o feed do Talk to Biz. Então, busca lá no seu agregador de podcast predileto ou no YouTube. Agora também estamos disponibilizando todo esse conteúdo dos programas pelo YouTube. Você busca lá Talk, o número 2, e Biz, que vocês nos encontram e acompanhem aí o feed, que uma vez por mês a gente está lançando um episódio do Coin to Biz, sempre falando sobre o mercado de videogames. E hoje, como nosso amigo Lira adiantou, nós vamos falar sobre Nintendo, particularmente falar sobre Nintendinho, né, Lira? O Famicom, o Family Computer, tudo que ele representou para a indústria dos videogames, tudo que ele representou para, inclusive, trazer a indústria japonesa para a dianteira ali da indústria dos games a nível mundial, e o que, que ele trouxe de inovação, de revolução para esse mercado, que deixou, o que ele deixou de legado para outras gerações. Então, o Nintendinho é um videogame histórico por uma série de razões, e a gente vai falar justamente aqui hoje sobre esses aspectos, o que levou o Nintendinho a representar essa revolução, o que, que ele trouxe de novidade, o que, que ele trouxe de inovação e o que, que ele deixou de contribuição, de patrimônio, vamos dizer assim, patrimônio histórico para a indústria como um todo e para a própria Nintendo, né? A Nintendo custou, né, Lira? Depois do Nintendinho, ela custou a ter um outro sucesso que chegasse próximo ao Nintendinho e ultrapassasse, principalmente em número de vendas. Eu tenho aqui alguns números anotados. Chegou a ultrapassar o número de vendas do Nintendinho, a Nintendo, em algum outro console? Isso eu não sei. Com o Nintendo Wii. Com o Nintendo Wii. É. Caramba, surpreendente. E já ultrapassou também com o Nintendo Switch. Com o Nintendo Switch eles já ultrapassaram. Os números são mais ou menos assim, olha. O Nintendo, o Nintendinho, né, o Famicom, ele tem uma venda total aí estimada, esses números não são muito exatos, mas tem uma venda total estimada em 62 milhões de unidades. Depois disso, o Super Nintendo, com a briga ali com o Mega Drive, ele só conseguiu vender 49 milhões de unidades. Então, o Super Nintendo, embora também tenha sido um grande sucesso, ele, em termos de vendas, ele teve uma vida mais difícil, porque ele tinha um concorrente ali à altura, que batia de frente com ele. E aí, a coisa meio que desandou. Nintendo 64, 32,9 milhões de unidades. GameCube, 21,7 milhões. O GameCube só não foi o ponto mais baixo porque teve o Wii U, que foi descontinuado com 13,5 milhões. Ele era para ser um grande sucesso, né? Ele até durou pouco tempo relativamente para um console da Nintendo. Eu tive o GameCube, cheguei a ter ele, achava excelente aquilo. Sim. Mas eles acham que andaram um pouco rápido para ter o Wii ali, para poder... Não sei se era alguma deficiência. O Wii bateu o recorde aí, 101,6 milhões de unidades. E possivelmente ele vai ser alcançado pelo Nintendo Switch, porque, se eu não me engano, em março ou abril desse ano, o Switch já tinha batido a casa das 80 milhões de unidades vendidas. Como ele ainda tem uma vida útil, acredita-se aí, de pelo menos mais uns 3 a 4 anos, ele certamente... vai se aproximar e ultrapassar, de repente, o número de vendas do Wii.
Então, o Nintendinho, ele foi o primeiro grande sucesso da Nintendo. A gente não tá, não tô contando aqui com os portáteis, tá, Lira? Porque aí a Nintendo, se eu não me engano, é o Nintendo DS. Na matéria de portáteis aí, a Nintendo acho que tá em segundo ou em terceiro lugar nos videogames mais vendidos do mundo. Ela só perde pra Sony com o PlayStation 2, que é o campeão absoluto. Mas consoles de mesa, a lista é essa. PlayStation 2 ou PSP, você está falando? Não, PlayStation 2. Porque você tem, no ranking geral, vamos lá, no ranking geral dos videogames mais vendidos, o PlayStation 2 é o líder supremo. Se eu não me engano, ele está na casa das 155 milhões de unidades vendidas. Tá? Isso no ranking geral. A Nintendo aparece nesse ranking, se eu não me engano, em segundo ou em terceiro lugar, com o Nintendo DS, com o portátil. Que agora eu não vou lembrar qual é, daqui a pouco a gente abre aqui nossa amiga, nosso amigo Google para acessar novamente o ranking aqui. Mas a Nintendo em console de mesa, ela não aparece ali nas cinco primeiras posições. O console de mesa mais vendido dela até então é o Nintendo Wii, que tá ali entre os 10 mais, mas não tá nesse top 5. O Wii U não, né? O Wii U foi o pior fracasso até então, com 13,5 milhões de unidades. Porque o Wii U eles descontinuaram também, né, Lira? Eles viram que ia dar errado, o barco ia afundar, eles pararam no meio do caminho. Ah, que coisa. Então, assim, o Nintendinho, ele é esse ponto alto da Nintendo e que, de certa maneira, ele definiu ali a estrutura básica que faz a Nintendo caminhar até hoje. As principais franquias, os principais estilos de jogo que a Nintendo produz, até a orientação de ser um jogo mais para diversão fantasiosa, não tão realista, tudo isso tem origem ali no Nintendinho. Isso. Então, a gente precisava, né, Lira, fazer um programa específico para celebrar esse grande videogame. Lira, qual é a tua história com o Nintendinho, Lira? Cara, antes de falar dela, fala o seguinte. Cara, um paralelo. Você acabou de falar uma coisa muito, muito importante. Vamos lá. Foi o seguinte, cara. A Nintendo estabeleceu uma base, né? Assim, de uma marca na terceira geração dos videogames, que até hoje é um culto ali, né, praticamente. Eu acredito que tem as diferenças, porque eu acho que a Nintendo acabou tendo uma certa visibilidade, assim, entre aspas, infantil de game. Enquanto jogos mais sérios ficaram ali pro Xbox, pro PlayStation, né? Teve um lance desse ali, a Nintendo também era muito... Havia muita censura na Nintendo em termos de violência de videogames e tal, né? Outros jogos, eles seguraram melhor essa peteca aí. Enfim, houve uma divisão ali, talvez, de público nessa época. Mas, cara, se você para pensar, a Atari, ela tinha uma base, apesar de ser segunda geração, né? Uma base mais forte que a Nintendo, dada a época em que o Atari teve sucesso ali até o Crash de 83. Além do Crash, o Atari continuou vendendo jogos. Até anos 80, 90 ali, eles estavam segurando bem, vendendo bastante coisa. Mas, cara, como companhia, eles não tiveram legado bem executado, entendeu? Além daquelas versões de Atari lá que saíram fora de época, né? No meu entender ali, 5200, 7800, eles lançaram algumas coisas como Atari Shags ali, XEGS, sei lá, que sei lá para onde foi aquilo, né? E o Jaguar, que foi um completo failure do desastre total, né? O desastre, Jaguar. Sabe? Com tinha um portátil ali também da Atari, Lira, o Lynx, não é isso? Lynx. Jaguar. Não, tinha o Lynx. O Lynx é o portátil, e o Jaguar é o de mesa. É. O Lynx era tipo um Game Genie, né? Da Sega ali. Não sei se é na mesma época, mais ou menos. Não. O Lynx era um videogame portátilzinho, já com tela colorida, tipo Game Gear. Não, falou Game Genie. Game Gear. Perdão. Isso aí. Então, ele tinha esse Lynx da Atari e tinha o Jaguar. Só que assim, a empresa não foi pra frente a partir daí. A Nintendo não. Ela apesar de certas. Digamos, não digo fracasso, a Nintendo não teve fracasso. A Nintendo teve baixa vendagem em relação aos outros videogames. É. Tipo, acho que a gente pode trazer um fracasso aí, Lira, que é aquele Virtual Boy, aquele de óculos 3D. Nem lembrava daquilo. Nem lembrava também, mas você falou, isso me abriu a curiosidade aqui de saber quanto vendeu. Porque isso não deve nem estar listado, porque eu acho que vendeu tão pouco. Cara, deve ter vendido muito pouco aquilo. É. Foi um fracasso mesmo da Nintendo. Aquele foi um desastre. Acho que ele não marcava muito bem as áreas onde você atuava ali, onde você interagia com o jogo. Tinha
tinha uns problemas ali no Virtual Boy, não sei o quê. Dizem que era pesado também, a tela era toda em tons de vermelho, lembra disso? Era um negócio horroroso, né, Lira? Por mais que você tivesse um efeito 3D aí bacana, mas quem ia querer jogar um jogo se você já tinha videogame com milhares e milhares de cores e o camarada ia querer jogar um jogo todo em vermelho só porque era 3D e com aquele capacete gigante, que não, prático também, né? Não existe amor pela Nintendo que faça isso valer, né, cara? É, eu acho que ali eles foram longe demais, assim. Aquilo ali seria um excelente protótipo. E acho que serviu meio que de protótipo para depois eles lançarem o Wii, sensor de movimento e tudo isso. Sim, sim. Mas, pô, lançar aquilo ali foi, sei lá, não sei o que eles tinham na cabeça, mas toda empresa tem lá suas cagadas, né? Não, perfeito. Eu acho que isso vale, né, para toda história de empresa, assim, você tem um... Se você não tiver um fracasso, acho que não é uma empresa, né, cara? Tem que ter o que você lança ali não dá certo, aí você refaz e tal. A Nintendo mesmo, quando ela começou, ela teve problemas com o próprio protótipo do console dela, né? Ela, para lançar aquilo ali em 85 no mercado americano, ela sofreu, né? Porque além dos americanos ali não entenderem muito bem ou não comprarem muito a ideia dos caras, rapaz, os caras estavam quase desistindo. Eu soube que os caras quase desistiram de lançar o console. Não fosse aquele tal do... Qual o nome dele? Yamamoto? Os cabeções lá da Nintendo? O Shigeru Miyamoto é o pai do Mario, né? Mas eles tinham executivo que era o... executivo lá, japonês. Ele é que deu uma insistida ali para os caras refazerem, né? Falou, não, vai lá, escolhe uma cidade, tenta lançar o console lá, vê se a garotada gosta de jogar aquilo. E faz uma propaganda massiva da Uemura. Nintendo. Uemura. Uemura. Masayuki Uemura. Não, falei merda aqui, Lira. Uemura é o engenheiro que fez o Nintendinho. Minoru Arakawa. Minoru Arakawa era o presidente da Nintendo of America, né? E ele... mas esse cara aí acho que era do Japão mesmo. Esse era japonês mesmo. E aí você tinha outros executivos da Nintendo. Howard Lincoln, que eram os caras fortes da Nintendo of America. O Howard Lincoln virou vice-presidente. Ele era um advogado lá, um attorney. Isso, né? Exatamente. Ele era um advogado, virou vice-presidente da Nintendo. Porque ele ficou exclusivo da Nintendo. O cara era bom pra caramba. Foi esse Lincoln aí, se não me engano, que defendeu o Donkey Kong. Eu não sei se você lembra da ação que o filme King Kong moveu contra a Nintendo na época. Sabia disso? Não lembro, nem lembrava disso. Talvez eu tenha visto a notícia na época, mas não lembrava. A Universal, se não me engano, que lançou o King Kong na época, cismou com o porra do Donkey Kong, cara. Porque viram o macacão lá jogando barril e falaram, não, isso aí é nossa marca registrada. Mas o Donkey Kong é antigo, né? Por que eles só encrencaram com a parada na época do Donkey Kong do Super Nintendo, né? Sendo que o Donkey Kong Nintendo já tava aí nos anos 80. Né? Isso tinha até pra Atari, porte, pô. Pois é, cara. Pois é. Não sei em que época foi isso direito. Porque, assim, teve no arcade primeiro. Né? Sim, então. Do arcade pra Atari. Isso. E depois pra Nintendo. Pro Nintendinho. A Coleco também, ela comprou uma parte da licença, se não me engano, do Donkey Kong. Foi uma distribuição ali. Atari também teve, né? Sim. Então, ele... Pois é. Só que quem lançou o jogo, quem produziu o jogo foi a Nintendo. Então a Universal, ela foi em cima da Nintendo pra processar os caras. Rapaz, deu uma briga do caramba, os caras foram lá, acho que os caras vieram, não sei se foram na, não sei se foram lá na empresa, né, na Universal lá, conversar com o cara, falar na cara do cara, porque eles estavam fazendo umas exigências absurdas pra Nintendo tirar o jogo do mercado. Vocês têm que tirar daí no arcade também, a gente não quer mais esse jogo aí. Aí o cara chegou na cara dele, não vamos tirar nada. A gente vai manter o nosso jogo aqui e vocês que se lixem. Isso, não tinha cabimento, na verdade. Aí foram pra corte pra resolver. E sabe o que foi decidido? Que não havia nenhum infringement, né, que eles chamam, da lei ali, que não tinha nada, nenhum relacionamento do Donkey Kong com o filme. E outra, a própria Universal não tinha o direito sobre o nome King Kong. Aí a própria Universal não tinha? Não tinha direito, cara. Não sei se uma coisa autoria ali, né? Porque eles foram verificar também as licenças ali, os contratos dos caras da Universal. Se quebraram, porque eles não tinham. Aí tiveram que pagar não sei quantos milhões pra Nintendo por causa dessa ação aí. Né? Cara, que loucura. Não lembrava disso. Que loucura isso. Aí mantiveram o jogo. Mas senão o jogo a gente não. Acho que não teria mais jogando esse negócio aí. Essas coisas, né, cara? Agora, ô Lira, a Nintendo tinha um desafio. Quando ela lançou, o Nintendinho chegou em 83, no Japão,
E 2 anos depois ele chega nos Estados Unidos, 85. Isso. A Nintendo tinha um desafio de, primeiro, encarar um mercado desconfiado em relação ao videogame. Esse é um ponto. Que tinha acontecido a derrocada da Atari em 83, é o ano do Crash, e daí a Atari começa a ter seus problemas lá e pouco a pouco afundar. E havia um ressentimento, principalmente nos Estados Unidos, dos canais de venda, do varejo, das grandes redes, né, de colocar videogame à venda de novo, porque aquilo ali, já, eles tinham um passado recente bastante traumático com aquilo. Mas a Nintendo teve que enfrentar também a concorrência de computadores, não? Porque nessa época você já tinha MSX e tantas outras máquinas, a própria Atari investiu nisso, que eram computadores, mas que também tinham um suporte bacana para jogos, né? A gente já falou de MSX aqui, de outras máquinas em outros programas. Ela teve que enfrentar esse desafio também. Tem aquela história que ela lançou lá no Japão como Family Computer, Famicom, justamente por conta disso, né? Para associar a coisa a um computador, né? Exatamente, né? E o nome família também, né? Para fazer aquela aproximação, assim. Eles foram inteligentes nesse sentido. Só que eu vejo o seguinte, o Garcia, a Nintendo, assim, o americano, ele é um pouco traumatizado de guerra, né? Então, assim, se acontece uma total derrocada do mercado, algum problema, assim, de voltar os cartuchos e tudo mais, eles tomam aquilo como algo a nunca ser mais seguido, né? Nunca se repetir a dose. É, entra na cartilha ali como um sinal de alerta, ó. Se acontecer isso aqui, para. Não vai adiante. Uma bomba que jogaram ali e explodiu um contingente. Então, as lojas em si, elas não queriam nem ouvir falar da palavra videogame mais. Videogame era meio que proibido, virou quase uma censura nesses lugares. Eles tiraram os videogames das lojas, né? Eu não sei aonde o Atari vendia exatamente, mas eles tiraram lá. Então, assim, para você ver, para Nintendo entrar no mercado americano, mesmo 2 anos depois do Crash, digamos assim, 85, eles enfrentaram isso. E a luta para eles colocarem o game nessas lojas, né, nessas megastores tipo Sears, né, que era o que a gente tinha aqui como Mesmer na época, né, e tinha o Toys R Us, que eles tinham lá também, cara, foi um problema, porque eles tinham que mudar, parece que o label da propaganda, entendeu? Tanto é que o Nintendo, você falou do Famicom, Family Computer, o Nintendo é Nintendo Entertainment System. Sim. Não é Nintendo Videogame, Entertainment System. Sistema de entretenimento. Entendeu? Mudava o nome. E aí entrava na propaganda lá, entendeu? Como essas coisas, Nintendo Power, não sei o que lá, For Your Family, mas não citava videogame. É, não foi nos Estados Unidos também que eles desenvolveram uma série daqueles acessórios, robozinho, não sei o que, para você tornar a coisa mais atraente? É, até onde eu lembro, o robozinho, ele começou com a propaganda americana da Nintendo. Eu não sei se vendia um robozinho junto com o videogame, eu não sei qual era da parada, mas ele virou tipo símbolo. Eu acho que não. Ele era um acessório, Lira. Não sei pra que serviu o robozinho, possivelmente pra nada, né? É, cara, mas assim, por causa da era da robótica, de repente, dos robozinhos começaram... Porque tinha muito em filme esses robozinhos, né? O Spielberg, então, ele mais que colocava esses bichinhos pra falar lá nos filmes dele. E é claro que a Nintendo utilizou disso, entendeu? Porque, assim, qualquer coisa que era um chamativo diferente era interessante para a propaganda, sabe? Porque você distrai o trauma, você coloca ali a criança vendo outra coisa que não um videogame tipo Atari, sabe? É um mundo diferente para você e para sua magia. Cara, você tem que fazer o transporte da geração para a criança, sabe? Você estava numa geração passada, você vai para uma geração nova. Agora você está entrando numa outra era de videogames. Quantas propagandas não falam de era de videogames, né? Sim, sim. E isso pro americano engolir não foi fácil, entendeu? Mas conseguiram lá, inclusive fizeram lá um negócio com as lojas, né? Chamado Risk Free, que eles falaram na época, em que você não tinha risco de venda. O lojista não tinha risco de venda. Então, assim, o que vendesse ali era seu e um profit ficava ali para Nintendo. Mas você não tinha risco. Eu não sei como é que era o negócio deles ali. Então a Nintendo garantiu para os vendedores que eles não teriam risco de venda e eles poderiam lucrar bastante com a venda da Nintendo. Aí eles colocaram o aparelho lá na prateleira para vender. Mas foi uma luta danada. Tanto é que acho que só no final de 85 é que o Nintendo realmente deu um... Não sei se foi no Natal ali que o Nintendo deu um boost de vendas. Aí começou a... Deu uma emplacada, né? É.
Mas foi, mas assim, a campanha deles, cara, veio desde o início do ano, entendeu? É, até o console, do console eles tiveram que mudar lá. Se eu não me engano, era um console parecido com um computadorzinho. Acho que tinha tecla em cima, se eu não me engano, uma porcaria dessa. E aí esse cabeça lá da Nintendo falou assim, ó, muda isso aí, bota um console onde você vai encaixar um protótipo ali, que é AVS, eu acho o nome do protótipo dele, para encaixe do cartucho americano. E aí você vai... E aí vende dessa forma, entendeu? Faz bonitinho e tal, só como console. Uma coisa meio futurista, assim, pronto. E aí utilizaram aquele padrãozinho do controle que era do Game Watch, né? Com aquela cruz e tal. E, cara, e foi isso. É engraçado que a gente falou do... Você trouxe o paralelo aí com Donkey Kong... Que eu me lembre, foi a venda do arcade Donkey Kong, que a Nintendo fazia a distribuição e venda do arcade Donkey Kong nos Estados Unidos, que capitalizou, inclusive, para que ela fizesse o lançamento do Nintendinho em território americano. É, o pessoal que está ouvindo a gente não vai ver, mas eu tenho uma indicação de leitura aqui, que é esse livro aqui, A Guerra dos Consoles, que conta justamente a briga da Nintendo ali contra a Sega, da terceira para a quarta geração, né? Pegando ali o Super Nintendo e Mega Drive. Então, mais detalhes, quem quiser, tem essa indicação de leitura, além de toda a coleção do CEO de Gamer, né, Lira? Que a gente... Maravilhoso isso. Maravilhosa a coleção da editora Europa, que a gente também é fã. Muita pena comprar isso aí. Resume bastante a história desses consoles. Sim. E até de consoles que não deram muito certo, assim, os caras contam toda a história direitinho, os periféricos, os caras são fantásticos. Ó, só a título de curiosidade aqui, Lira, Virtual Boy da Nintendo, lançado em início de 1995, descontinuado em dezembro do mesmo ano. Putz. Vendeu 770 mil unidades, não chegou nem a 1 milhão. Cara, é quando eles tiram das lojas imediatamente, eles vendem aquilo lá e não colocam mais nada, acabou. Se bobear, até compra o próprio console para não ficar lá. É, e engraçado que ele se classificava como um portátil. E na verdade, portátil ele não é exatamente um portátil, né? Porque aquilo ali não é muito prático de carregar. É como você dizer assim, ah, essa TV de 39 polegadas aqui de tubo, ela é portátil só porque tem alça. Então, assim... cara, fica meio complicado esse conceito. Porque, assim, acho que são as duas únicas categorias, né? Console e portátil. Mas, enfim, Virtual Boy... Tá aí, não chegou nem a 1 milhão de unidades, então é realmente o maior fracasso da Nintendo. A Old Gamer não vai lançar um livrinho só disso, né? Só do Virtual Boy. Bom, acho que não. Acho que até seria interessante, mas ele não tem conteúdo, né? Porque não tem jogo. É. Então, ela pode, de repente, num livro sobre portáteis da Nintendo, dedicar um espacinho pro Virtual Boy. Que, afinal de contas, ele é parte da família, né, Lira? É verdade. Ele é parte da família, então acho que vale a pena. Agora, na tua visão, Lira, além da questão de posicionamento publicitário que a gente falou aqui, a questão dos acessórios, de mostrar o videogame como um brinquedo interessante que ia além dos jogos, me parece que foi muito a estratégia da Nintendo nos Estados Unidos, enquanto no Japão posicionar o produto como um computador, porém voltado para toda a família, que os pequenos pudessem mexer ali. Porque do ponto de vista técnico, a Nintendo diz aí a lenda que os caras eram muito inspirados no ColecoVision. É um videogame de segunda geração, mas que já tinha gráficos muito superiores ao Atari 2600. Do ponto de vista técnico, o hardware em si, ele representava de fato um grande avanço, Lira, em relação à segunda geração? Ele representava um avanço, sim. Eu não sei o quanto, tá? Não sei medir isso. Eles trabalhavam com um processador lá chamado Ricoh, se não me engano. R-I-C-O-H. Eu acho que esse é o nome do processador lá. E pretendiam fazer direto, cara. A Nintendo era tão, assim, pra frente, né? Vou colocar um termo, assim, bem genérico. Que, inicialmente, eles queriam 16-bit no console, tá? Já estava disponível 16-bit. Já existia essa tecnologia. Só que o preço era absurdo. Então tiveram que fazer um lance lá com a Ricoh para ela, para ainda essa empresa, né, baratear o custo do processador. Porque você vai fazer uma produção de milhares, de milhões de consoles, digamos assim. E esses caras meteram a mão em milhões em produção, o que não era comum para venda em console na época. Então, assim, cara, eu digo que talvez para o Japão, em relação ao Japão, a Nintendo tenha tido um impacto muito grande por causa que os jogos de 83, já que o Japão foi em 83,
eles replicavam muito fielmente os jogos de arcade. Se você isso lembrar, é verdade. Né? Os jogos de arcade até 82, 83, tinham ali aquela coloração bonitinha e coisa e tal, o Nintendo fazia para arcade e fazia para o console. Então, cara, o japonês comprava aquilo ali, tinha o arcade em casa. O americano, como demorou um pouco mais, os jogos de arcade eram mais avançados, talvez não tivesse esse avanço ali. Né? Talvez Sim. ele visse os jogos ainda um pouco melhores que o Atari, digamos, claro que eles viriam. Mas veja, o americano, como você falou, ele também tinha perspectiva do computador em casa. Muitos pais tinham computador em casa. E muitos computadores tinham um gráfico melhor do que o do Nintendo da época. Tinha um processamento muito Sim. bom. Se o cara tivesse um Amiga ali, um Atari ST, ele ia ver isso. Sim. Certo? Então, assim, já havia um certo avanço nessa época aí de computadores. Apple II, muita gente tinha Apple II também. A gente aqui no Brasil, a gente não vê nada disso, praticamente. É. Ouvi o início disso. Aí, se o camarada tivesse como parâmetro o arcade, e acho que naquela época, em especial, o arcade era muito esse parâmetro, né, Lira, de evolução do mercado, o que você tem de ponta aí? Olha pro arcade. Hoje não, hoje é o computador, né? Galera rodando jogo em 8K, coisa e tal. Sim, verdade. Né? Mas naquela época era o arcade. Então, você pegar o 85, possivelmente você já tinha Double Dragon. Não, Double Dragon foi 87, 88, Garcia. Foi 85, não, 85. Será? Acho que nem Renegade, o Garcia. Renegade não, ainda foi depois. O 87 já tem o Final Fight, cara. 87, 88 não, já tem Final Fight, já tem Golden Axe. Final Fight é 89. Dá uma olhada aí, rapidinho. Vamos dar uma confere aqui pra gente. Golden Axe acho que é 89 ou 88. E Final Fight é 89. Dá uma olhada só. 85, cara, a gente ainda tá falando... É verdade, ó. Double Dragon, 1987. Né? Final Fight, então, vamos ver o Final Fight. Vai lá pra 88, 89. Pode apostar. É, 1990. Não, 89. 89. E o primeiro Street Fighter aqui, já que estamos 86. Nessa... 86. Vê aí. Não, é 87. 87? Então foi isso. Bom, informação aqui que eu joguei aqui no Google e vi aquela fichinha. É porque básica, eu lembro da terceira ou quarta série, eu vi a máquina Street Fighter e ficar assim, boladíssimo, porque tinha acabado de chegar. Eu lembro quando eu vi Street Fighter 1 na época, então eu lembro mais ou menos dessa época. Eu achava que era 86. Cara, 85, a gente ainda tá falando de King of Boxers, sabe? De certos jogos ali, tipo Green Beat It, acho que é 85, se não me engano. Tá vendo uma transição para jogos melhores. Rigar foi 86, né, por ali. Você já começa a ver um jogo de plataforma mais avançadinho, com fundo 3D e tal. Cara, esses jogos, o videogame não conseguia mais fazer, sabe? Sim, traduzir. Sim. Porque você tava saindo... O arcade, ele já tava saindo daquela coisa de uma tela só. Daqueles bichinhos que ficavam upo, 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 aquelas paradinhas comendo e... Né? Pegando o bonequinho, pegando o dinheiro, botando no carrinho, levando pro helicóptero lá em cima. Era tudo uma tela sim. só. Era aí. Começava a ter o side-scrolling, né? Começava a ter o side-scrolling. De nave, muitos jogos de nave começaram a aparecer nessa época. Chevios, esses jogos assim, entendeu? Começavam a dar andamento. Então, tudo bem que o 8-bit ele conseguia fazer. Mas em compensação, os gráficos estavam muito melhores, assim, estavam avançando muito em termos de arcade. E aí o Nintendo ele teve que começar a se virar também nessa parte. Só não sei se isso foi realmente um problema, só sei que a defasagem já foi grande, porque o console ele não ia melhorar o processador. Ao passo em que o arcade você sempre melhora, porque cada jogo é uma máquina nova. Então sim, você está sempre sim. evoluindo com o arcade. Eu acredito que isso foi um desafio para eles, porque eles tinham ali, como você bem falou, a competição dos computadores... De um lado, sim. e você teve uma fase aí, você tinha vários computadores, você que conhece esses caras de quais salteado, MSX, você uhum. tinha aquele ZX Spectrum, os modelos da Atari, Amiga, sim. blá blá blá. Sério, cara? Muita gente, né? E com jogos competentes, com jogos interessantes não, ali. Assim, só não era um boom, né? Mas eu quero dizer assim, o americano ele tinha computador em casa, mas não existia nenhum boom de computador. Assim, não existia, eu acho que não existia nenhuma marca assim que fez um grande sucesso, a não ser o MSX, mas o MSX não na América. O Sim. MSX na Europa e no Japão. Na América não tinha quase MSX. Foi ali os ZX Spectrum e tal, e mesmo assim acho que não sei até que ponto, assim, não sei se foi grande coisa, entendeu? Eles porque eu acho que... Esse mercado, ele ficou muito fragmentado, né, Lira? E ele só bastante. Vai se consolidar... Mas vamos dizer assim, lá pro final dos anos 80, com PC, né? Que aí a galera começa a comprar computadores em larga escala e comprando a arquitetura da IBM, que era da IBM, mas ela nunca virou uma arquitetura aberta, né? Ela nunca licenciou isso. Cara, anos 90 ali, né?
Porque também, assim, tem aquela coisa, o computador, eu não sei até que ponto se mexia nele, eu não sei como é que era lá fora, a questão de você trocar uma placa, trocar um HD, né? Porque, assim, a gente aqui teve computador a partir de 92, 93. Lá fora os caras tinham antes. Aqui também tinha computador antes, mas era caríssimo, eram peças caras, né? Sim, algumas empresas só que disponibilizavam. Meu avô mesmo teve um Apple II em 85, da Unitron, máquina pesadíssima. Né? Pouca gente tinha isso. Então, lá fora devia ser mais constante. Mas, assim, a questão da cultura de você pegar uma máquina, trocar as peças para botar mais jogos ali, acho que não existia nessa época, certo? O computador, de repente, também era visto como console que você não abria, de repente. De repente, era só uma empresa que ela abria para mexer, entendeu? Então, não sei até que ponto avançava também a máquina e avançava os jogos. Talvez fosse um pouco mais... Não sei. Ali eu não... E tem uma questão também de perfil de público, né? Se a gente pegar computador, você, tradicionalmente, você tem um público mais velho, adolescente para um público adulto. Tanto é que se a gente pegar os jogos de computador daquela época, normalmente eles tinham uma pegada mais adulta, uma pegada mais adulta, séria. Exatamente, cara. Uhum. Os adventures de computador começaram por causa que tinha gente da cidade parando para ler texto, gráficos assim que avançavam norte, sul, leste, e você ficava ali, né? O computador ficava trabalhando conversando com você praticamente, o modulador de voz e tal. Era realmente sério, não tinha jogo infantil, assim, eu não lembro. Devia ter, mas muito pouco. A pegada era toda para um público de mais idade. Então, eu acho que isso, mais o mercado ser fragmentado. Você não teve, nos anos 80, um boom de nenhum desses computadores, como você não, bem cara, falou. Eu acho que não, sinceramente falando. A não ser lá fora, de repente, com o MSX, que teve. Mas aqui pra gente, a gente teve também, né, em certo sentido, porque... Não um boom, né, mas o MSX teve não, uma representatividade. Mas eu vi o MSX como uma transição. Uma vez eu te falei sobre isso, que assim, eu vi uma transição do Atari pro Nintendo feita através do MSX aqui dentro, entendeu? Porque a gente pegou o Nintendo lá no final dos anos 80, 80 pra 90. Que nem era Nintendo, né? Ouçam o nosso episódio sobre os clones brasileiros, exatamente, né? Exatamente, entendeu? Não era exatamente isso. Então, assim, tinha o Master System aí também vindo, né, pro Brasil, pra Tectoy, beleza. E era isso, final dos anos 80. Aí sim começou a exposição e começou a derrocada aqui, digamos assim, do MSX. Com o passar do tempo, o pessoal foi vendo, foi, né, pô, vou pegar um videogame, coisa e tal. Mas o MSX durou um bom tempo aqui no Brasil. E ele funcionava exatamente como intermediário também em relação aos gráficos, né? Porque ele tinha gráficos meio pobrezinhos também, tinha muito jogo ali de fundo de quintal, digamos assim. Sim, certo? Sim. Ao passo em que você compra um console com jogos de cartucho, você vai ter aquela qualidade que você já espera, que é magnífica. Então, né, você vive o cult do computador, que os jogos ruins são cult, eles são legais porque são clássicos, digamos assim, mas você vive a fase dos jogos também que vão ter garantia de gráficos e sons excelentes como o Master Nintendo. E aí, isso comprou a galera aqui, né? E eu acho que esse é um ponto pra gente louvar a Nintendo, Lira, porque, de verdade, ela até hoje é uma empresa assim, que você pode comprar o videogame, você tá, sabe que tem produtos de qualidade, e os jogos que ela própria desenvolve, meu amigo, eles têm um negócio ali que você não pega um jogo meia boca. Você não pega um jogo meia boca. Eu tava pensando nisso outro dia aqui, isso, porque você pega os jogos que a própria Nintendo desenvolve, terceiros, beleza, a responsabilidade de cada um. Mas os jogos que a própria Nintendo desenvolve, os caras têm um padrão de qualidade ali, absurdo. E padrão que eles exigem também das desenvolvedoras. Inclusive, a política da Nintendo nessa geração, da terceira geração, era muito forte de controle, a nível de controle, né? Em relação às desenvolvedoras, porque eles não queriam que a coisa descambasse, virasse bagunça como virou na era do Atari. Então, você veja como isso influenciou a trajetória da empresa até hoje, o cuidado que eles têm com a produção e com... bom, aí dizem, né, que o presidente lá, que acho que é Hiroshi Yamaguchi, daqui a pouco eu confiro o nome dele, que também o nome japonês é fogo, Então, assim, dizem que ele tinha uma visão muito assim, olha, os caras que desenvolvem os jogos, eles são os artistas, eles... É óbvio que a empresa tinha que fazer dinheiro, ele, obviamente, tentava desenvolver ali o hardware sempre o mais barato possível para ter uma linha de produção mais viável e mais enxuta e ter um produto com preço mais acessível. Mas o que dizem os livros aí, os relatos a respeito dele, é que ele dava moral para os desenvolvedores, né? E o cara tinha que fazer... O jogo tinha que ser bom. Né? O jogo tinha que ser divertido. O jogo acho que isso... tinha que ter um selo de qualidade Nintendo. Tanto que virou, de fato, um selinho, né?
Pô, é. Rapaz, pra sair aquilo ali, a empresa ela tinha que ser dedicada. A Nintendo, ela é uma empresa assim, de muita astúcia, porque ela incorporava, né? Como é uma empresa muito tradicionalista, o japonês é tradicionalista, ela incorporava as empresas como uma família. Eles não brincavam de serviço, não, cara. Não é assim, você faz joguinho pra mim, mas faz pra qualquer um. Acho, se eu não me engano, o contrato deles ali era de exclusividade, pelo menos a maioria das empresas. Então ela arrecadou ali, cara, a Tecmo, uhum. né, a Konami passou a trabalhar pra eles. A Konami ela fazia o pareamento ali entre o MSX e o Nintendo, mas acho que depois a Konami ficou só com a Nintendo, se eu não me engano. Tá? É, eu acho que, cara, eles mantiveram boa parte desses contratos de exclusividade até a quinta geração. Do Nintendo 64 em diante, eles não conseguiram mais segurar. Mas a Super Nintendo... É porque eu lembro que teve uma debandada pro Play 1 da Sony. Teve uma debandada grande de software houses que eram exclusivas da Nintendo. Ou que quando faziam... A própria Capcom, né? É porque ela deve ter batido o pé e falou, vou lançar Street Fighter para todo mundo, não tem jeito. Porque assim, aí é quem tem o... Quem tem o bolo na história, né? O bolo é o Street Fighter. Você desenvolve um produto que é um sucesso no arcade do mundo inteiro. Pô, você vai restringir aquilo a um console, por quê? Só para vender aquele console? Né? Acho que você tem que ter uma briga aí também para você poder. Pera aí, vamos respeitar as outras companhias também para ter o seu pedaço do bolo, porque, sei lá, né? Não ficaria restrito e monopólio. Então, eu acho que nessa fase de ida para a quinta geração, muita gente debandou. Principalmente porque a galera não queria jogo em cartucho, né? A galera queria toda migrar para CD. Então, nessa fase aí, Nintendo também fez uma grande cagada, né, cara? Eu não vou estender aqui o assunto, mas a gente sabe aquela historinha lá que eles iam fazer lançar um PlayStation da Nintendo, alguma coisa assim, eles tinham um contrato com a Sony e depois eles quebraram esse contrato. Né? Aí fizeram uma parceria horrorosa com a Philips, né? Uma coisa CDI. Porra, nossa, mano, que era aquilo? Porra, aquilo ali... Aí, cara, e o PlayStation bateu asa, né? A Sony bateu asa por ela mesma e falou assim, cara, quer saber? Vamos lançar nosso produto e vamos destruir. Eles engoliram não só a Nintendo, como a Sega também, com o Saturn, né? Que era muito bom, mas o PlayStation ali conseguiu ser mais... Não teve pra ninguém nessa fase. A Square da Nintendo, a Square, que ela se fez na Nintendo, porque a Square era uma empresa que ia falir. Eles conseguiram colocar um jogo chamado Final Fantasy, que foi o RPGzinho. Não foi pioneiro, mas ele pegou um jeito ali, cara, de jogabilidade, de combate, ali, pelo que ele, cara, convenceu o mundo inteiro. Inclusive, né, a Lira, também. Tá? Tem coletâneazinha na Steam também, tá? Acho que o 1, 2 e o 3 do Nintendinho. Final Fantasy? É, Final Fantasy. Traduzido? Porque o 2 e o 3 acho que não saíram pra... Cara, eu não sei, não deve estar traduzido. Não acredito que esteja traduzido, não. Depois eu dou uma olhada. Não acredito que não, deve estar em inglês, pelo menos. Tem muita essa defasagem, né? Porque o japonês... Não, traduzido você diz pro português ou pro inglês? Não, pro inglês, porque é o seguinte... Pro inglês sim, não tá em japonês, então, não. Porque o Final Fantasy 2 e 3 não tiveram pro Nintendo originalmente, só um. Tinha uma defasagem, né, antigamente. Fazia-se muito RPG japonês que não ia pros Estados Unidos. Não, então, vou ter até que ver lá na coletânea, porque assim, eles colocaram como 1, 2 e o 3. Mas não sei se é 1, 2 e o 3 japonês ou 1, o 4 e o 5, entendeu? Que seriam os americanos. Eu que tô por fora, porque isso aí, cara, ele já. Com muita demanda aí por pessoal querendo jogar esses jogos, já deve ter sido traduzido há séculos esse Final Fantasy. Eu acho que sim. É uma série muito famosa isso aí. E essa galera toda era da Nintendo, né? Então, essa galera da Square passou pro PlayStation. Viraram exclusivos da Sony ali. Pô, a Nintendo perder uma galera dessa foi ruim demais. Né? Podiam fazer boas coisas no 64 ali, não conseguiram. Mas enfim, a Nintendo, cara, ela só voltando assim, ela tinha uma abrangência estúpida, né, de temas. O console, cara, ele jogou para todos os lados. Porque assim, depois que ele saiu dessa coisa do arcade e tal, ela começou a construir uma cultura de jogos onde você se adaptava muito ao personagem. Então, o Super Mario foi um deles. O Super Mario só existia como Mario Bros. Antigamente, naquela telinha. Era comum ao arcade, era comum ao Atari, era comum... Mas eles criaram Super Mario Bros. Deram vida àquele mecânico, aquele torneiro mecânico lá. Fizeram ele entrar pelo cano, literalmente. E cara, construíram um mundo ali como se fosse uma espécie de Disney, alguma coisa assim, que incrivelmente surtou, sabe? Foi sucesso no mundo inteiro. E não só o Mario Bros, cara, sabe? A Nintendo, ela criou uma sucessão de jogos que eram históricos, sabe? E por histórico, eu tô falando de continuações, coisa que o Master System não tinha.
tá? O Master ela System criou as franquias, né, o Lira? Que ela vende aí até hoje, cara. Você tem jogos que continuam até hoje. Zelda continua até hoje, Castlevania continua até hoje. E o Super Mario é eterno, né? Donkey Kong, Kirby, cara. Kirby, lá desde o Nintendinho, Kirby. Sim, sim. Então vieram atravessando gerações isso aí. Então, entendeu? Essa cultura, cara, é extrema na Nintendo, sabe? Eles conseguiram criar mundos, assim, pequenos mundos que deram muito, muito certo no console, sabe? É quando você pega, assim, o Master System e faz um paralelo, você vê eles tentando fazer Alex Kidd, sabe? E o Alex Kidd, ele não tem nenhum tipo de continuidade. É um Alex Kidd diferente um do outro. Você não entende aí você... É um desastre, né? Sabe? Na verdade, assim, o Alex Kidd, ele é famoso por representar uma época ali, uma geração. Mas ele é um desastre. Você tem um jogo bom ali, na franquia toda, que é o originalzão lá do Master System, né? E o Shinobi World, que é um pouquinho bacana também, porque ele tem ali um tipo de luta, mas não vai pra lugar nenhum também, acredito, sim, aqui no jogo. Sim, né? Sim. Meu primo tinha o Shinobi World, eu gostava de jogar, mas grande coisa. E o Mega Drive tentou pegar ali de novo com o Enchanted Castle e também não deu continuidade. Eu nem acho que seja um jogo tão ruim assim como a galera pinta, não. Sabe? A galera fala desse Alex Kidd do Mega Drive, que eu tive em cartucho, tenho cartucho aqui até hoje, e tenho na coletânea aqui também. Outro dia até te falei, ele tava domingo de manhã jogando. Não acho que seja um jogo... Nossa, meu Deus, que horror. Não é isso. Mas não é um jogo espetacular também, né? Acho que foi a primeira tentativa ali da SEGA de ter um mascote, né? Sim, sim. Que depois só consolidou mesmo com o Sonic, não teve jeito. Com o Sonic foi realmente... mandaram bem zaço. Agora, Olira, você... Sim, você falou de um ponto importante aí, que é o modelo de negócio da Nintendo, que é praticamente todo baseado nisso, né? Nessas grandes propriedades intelectuais. Até a galera brinca assim que a Disney comprou a Marvel, comprou a LucasArts, comprou não sei o quê, comprou, só faltava ela comprar a Nintendo, para ela ser dona de todas as principais propriedades intelectuais do planeta, que foram desenvolvidas do século passado para cá. Porque é o modelo de negócio que ela tem até hoje. Bom, você vai... Adivinha quais foram os três jogos mais vendidos do Nintendinho. Bom, Mario Bros. Mario Bros e Mario Bros. Três. E o dois eu não sei se... O ranking que eu peguei aqui, você tem o primeiro Super Mario. O primeirão é o mais vendido, com 40 milhões de unidades. Mas o primeiro foi vendido separadamente do console? Isso, eu não, isso é uma coisa que eu nunca soube. Eu acho que foi, Olira. O 3 é que teve uma versão bundle ali, que o 3 vinha junto, mas o sim, primeiro... Sim, mas o 3 eu sei que foi vendido separadamente. Agora, o primeiro eu não lembro se ele foi vendido separadamente do console. É, vamos dar uma olhada nessa informação aqui. Mas olha, você tem o Super Mario em primeiro, com 40 milhões de unidades, o 3 em segundo, com 18 milhões de unidades, e o Super Mario 2 com 10 milhões de unidades. Agora, aqui, nesse Super Mario 2, eu realmente confesso, fiz uma anotação aqui no caderno, mas vou ter que conferir. Porque você sabe que teve o mesmo lance, né? O Super Mario 2 original foi lançado só no Japão, e eles pegaram outro jogo lá de plataforma louco e lançaram na América como Super Mario 2. Sim. Então eu não sei exatamente se esse número aqui está computando os dois jogos. Eu até tenho aqui na coletânea aqui, tem o Lost Levels, né, que eles chamam, que é esse original lá do Japão. É, porque ele foi relegado para essa posição, porque o 2 ele fez sucesso mesmo... Dessa forma do americano. Sim, Outra coisa da Nintendo também, cara. Cara, a mente da Nintendo é uma coisa absurda. Tanto a japonês quanto a americana. Porque o americano, ele parece complementar o que o japonês faz. Né? E nesse caso do Mario 2 aí, na época que o japonês lançou o Mario 2, eu não sei nem por que eles lançaram aquilo. Porque, cara, aquilo ali parece mais um Super Mario 1.5. Com níveis de dificuldade a mais... E um cogumelo que mata a porra do Mario, sabe? Eu não sei porquê. Aí venderam um disquetinho também, alguma coisa assim. E... Eles tinham o Nintendo Disk System, né? O Famicom Disk System. Que venderam o jogo. Fazia bastante sucesso no Japão. Acho que não chegou a ser lançado fora do Japão, né? Acho que não, cara. Mas eles venderam muito disquete e a pessoa tinha... Eles tinham uma espécie de vending machine que a pessoa chegava com um disquete, plugava ali, pagava e gravava o jogo que ela escolhesse. Cara, no disquete era bem avançado o negócio. E aí levava para casa. Então é um ponto que eu quero tratar com você também, que a Nintendo inovou com essa geração, né? Muita coisa. E assim, acho que eles tiveram que voltar depois desse ponto aí, pro cartucho. Que eu acho que o japonês estava tentando mudar para esse sistema e não conseguiram, não.
Eu acho que o que provavelmente pegou é que talvez no Japão eles consigam ou conseguiam fazer um controle maior disso para evitar uma pirataria descarada, mas os caras pisavam em outros países e viam como é que a coisa funcionava. Falaram, cara, se eu lançar isso aqui, acabou. Ninguém nunca mais vai comprar um jogo comigo. É, pode ser. Então, eu acredito que isso tenha sido um impedimento. Mas é uma baita inovação, né? E casa com a ideia dela posicionar o Famicom ali como um computadorzinho, né? Um computador, vamos dizer assim, mais amigável, mais familiar. Eu acho que eles queriam fazer jus ao próprio nome, Family Computer. Talvez tivessem sempre essa visão, sabe? Porque, claro, o Nintendo nunca foi um computador. Mas talvez eles tivessem um pouco dessa obsessão, assim, de ser um computador. Tanto é que eles também construíram muitos periféricos, né, pro Nintendo, que fazia de tudo. Fizia até medir o seu pulso, você na bicicleta. Fizeram de tudo ali com o negócio. Né? Menos transformar num computador. né? Então, mas acho que era essa a ideia. Então, esse lance de disquetinho talvez tenha sido por causa disso. O Nintendo, não. O Nintendo da América, eles ficaram mais no cartucho mesmo. Acredito que eles nem iam querer mudar aquele esquema de cartucho deles. Eu acho que aquele cartucho deles é uma coisa bem clássica, assim, sabe? Bonito pra caramba, com uma capa de revestimento ali. Cara, voltando esse lance do Mario Bros, assim, foi uma coisa incrível, porque o cara lá da Nintendo of America viu que o Mario 2 japonês era uma porcaria, né? Ele jogou lá e não gostou daquilo, achava que os garotos iam odiar. Ele teve essa ideia de vamos portar o Mario, já que a gente não vai poder fazer um Mario novo, né? Não vai poder fazer uma coisa totalmente nova. Vamos colocar os personagens dentro de um jogo japonês que talvez tenha tido um moderado sucesso ali no Japão e que ninguém dos Estados Unidos conhece. Porque esse negócio não chegou aqui. Fizeram exatamente isso, né? E foi um sucesso absoluto. Eu achei aquilo ali excepcional, cara. Entendeu? Atrasou o Mario 3, né? No caso, que o Mario 3 no Japão, ele foi, acho que 2 anos antes do lançamento do americano. Mas, cara, foi uma grande, grande jogada e estrondoso sucesso. É, o Nintendinho tinha também, tô olhando aqui, lista de acessórios lançados. É, modem, até uma espécie de cadeira aqui para você sentar e controlar o joguinho, algum tipo. Possivelmente para jogo de nave. Você tinha que ir para gravar conteúdo em fita cassete, então Famicom Data Recorder, para você passar o conteúdo. Famicom 3D System, óculosinho. Uhum. Muita coisa, Lira, muita coisa mesmo. O que era mais comum da Nintendo, que vendiam, era a pistola, a Light Phaser deles. O Power Glove, que era uma luva. Lembra disso? O Power Glove tinha botão em cima e tal? Era uma luva que... Também horrorosa, né? Que era mais presença do que utilidade, né? Aquilo ali. E aquela bazuca que deve ter tido um jogo pra aquela porcaria lá e nunca mais. Sei lá, não lembro o nome daquilo. Eu tô vendo se eu acho aqui. Tô vendo. Aqui, cara, a gente não tinha essas coisas porque eu acho que as empresas como Gradiente, né? E essas que lançavam o Dismac, que lançavam os games aqui dentro, talvez não fossem se aventurar mais do que lançar uma pistola ali pra Nintendo. Nenhum lançar isso. Eu acho que a bazuca, ô Lira, acho que o Nintendinho só teve pistola. Eu acho que a bazuca já foi pro Super Nintendo. É, pelo menos eu não tô achando aqui na lista de acessórios, não. Dá uma olhada. Mas pistola, várias pistolinhas. Né? Foi muito comum, assim. O Master System fez mais uso da pistola. Acho que teve mais jogo ali com uso de pistola. Né? Joguinhos como Zillion 2, Rescue Mission. O Master System, ele fez bastante sucesso. Agora, Nintendo, cara, é engraçado. Não sei, cara, tirando jogos como aquele Shooting Gallery e daquele do Bank Panic, eu acho, Bank, alguma coisa. Não sei pra onde foi esses jogos de pistola. Um que usava pistola aqui da Konami, que foi até interessante, foi o Lone Ranger, um jogo que você era um zorro ali, que você andava pela cidade. Jogo muito bacana, muito difícil também. E tinha uma fase lá que ele entrava por uns corredores, assim, por um estabelecimento lá, tinha que atirar com a pistola. Então tinha, legal. Tá? Mas... Não sei, não foi muito... Por aqui nada disso foi muito popular, né, Lira? Porque se você pensar que o custo de acesso a essa tecnologia era grande também, então você conseguiu convencer o teu pai a comprar o videogame e com cartucho, lamba os beiços, né? Você querer convencê-lo a comprar ele numa pistola era dureza, né? Então... Não, cara, assim, aí você acha que tem sentido também você comprar pistola, sabe? Assim, existia um certo status na coisa. Você comprava o Master System com pistola, era um status. Cara, eu comprei o Master System com pistola e óculos escuros. Aquilo ali era uma coisa, tinha um visual futurista. Não entendo, não. Era uma pistola meio
meio bang bang futurista, uma coisa meio cinzenta ali. Não, não tinha essa. É, a garotada não sabe, não, não sei, nem se ligava muito no negócio da Nintendo. Agora o Master, sim. O Master, sim. O pessoal gostava de jogar jogo com pistola. Tinha um certo gosto por isso. Eu lembro, pelo menos na minha época, né? Posso falar de vivência. Agora, outra curiosidade aqui, Lira. Prova do sucesso estrondoso do Nintendinho e do quanto ele representou. A Nintendo só foi descontinuar o Nintendinho no mundo, oficialmente, em 1995. Porém, no Japão, ela continuou com o Nintendinho até 2003. E dando assistência técnica até 2007, sim. Lira. Olha o peso que o Nintendinho tem. Isso porque eu duvido que eles não tivessem ameaça de bomba na Nintendo se eles tirassem o console do mercado. Porque o japonês, brother, quando ele gosta de uma parada... Eu costumo dizer que eu tenho um pouco de sangue japonês exatamente por causa disso. Porque eu sou viciado em Nintendinho até hoje. E eu amo esse console, de paixão. Cara, o japonês, ele tem essa coisa. O japonês, até hoje, ele aluga CD. Ele vai numa locadora de CD pra alugar CD. E a locadora que abre e vende pra cá... Vende não, né? Aluga. Recebe, ganha muita grana com isso. Os caras realmente são tradicionalistas. Eles realmente mantêm um esquema de coisa, sabe? Eles não estão nem aí se o mercado avançou, se você já tá com o iPhone rodando o seu jogo. Não estão nem aí pra isso. Aquilo que eles consumiam na época, cara, eles vão continuar consumindo. E passa de geração de pai pra filho, cara. Sabe? Aqui a garotada esquece até o que era uma fita cassete. Lá os caras vendem fita cassete, vendem vinil, vendem tudo que era antigamente. Claro que estamos falando aqui de vinil de goma laca dos anos 30, não chega a esse tanto. Mas, sabe, mantém a coisa por décadas e décadas no Japão. Então, não me admira em nada eles terem feito isso. Sabe? Agora, os Estados Unidos. Tem uma cultura que valoriza muito isso. Demais. Cara, é impressionante. Um fanbase, assim, absurdo dos caras, né? Eu fiquei muito impressionado com o tempo de vida e principalmente o tempo de suporte, né? Impressionante. Porra! Cara, o carinha do suporte lá já com 70 anos de idade, né? Não, o cara se aposentou, né? Já. Não. Até. Preciso porque passar do Ribeiro aqui, meu querido, porra, dá licença. De 83 até 2007, Lira. Olha isso. Então, o cara já tá mofando lá na cadeira da Nintendo. Tô zoando, porque, pô, é muito tempo, né, cara? O que, que os caras ainda oferecem de suporte? Ah, meu Nintendo deu problema aqui, cara. Pô, peraí, meu amigo. E mostra, assim, o peso, né, que possivelmente outros videogames que a própria Nintendo até lançou depois não tiveram. É todo esse peso e não precisaram ter essa arquitetura toda, essa estrutura toda para dar o suporte ali necessário, para dar qualquer tipo de infraestrutura para os usuários, né? Cara, você vê, a Tectoy teve uma coisa parecida, né? A Tectoy aqui no Brasil, eu não sei até que ponto eles mantiveram um suporte também que durou muito tempo. Aqui no Brasil, eles tiveram uma grande representatividade aí para Mega Drive, Master System. Sim. Assim, eu vejo uma coisa parecida, tá? Porque a Tectoy incorporou no Brasil o nome da SEGA em ponto final. E o suporte que eles ofereciam, o fã-clube lá deles, era uma coisa absurda. A Hotline, né? Eu cheguei a ligar pro Hotline do Mega Drive. Então, liguei. Aqui no Brasil, pra você ter alguma coisa da Nintendo, você tem que ligar pra uma revista, tipo Ação Games ou, sei lá, Super Game. Vai lá, ah, meu amigo, como é que é o negócio? Tinha sentido, não tinha nenhum suporte de Nintendo aqui no Brasil. Aqui não tinha a Nintendo oficialmente, né, cara? Só foi ter Nintendo oficialmente com a Playtronic. Sei lá então, em que ano. Então. E sinceramente, cara, nem sei como é que foi esse lance da Playtronic aqui no Brasil. Acho que foi 94 isso? Foi isso? Eu acho que o Nintendinho foi lançado aqui oficialmente em 92 ou 93. Quer dizer, já com. Quando ele estava praticamente para ser descontinuado no mundo. Brincadeira. Né? E a gente já tinha há muitos anos Phantom e todos os clones, né? Então você não tinha uma presença oficial da Nintendo. E quando essa presença chegou, também não durou muito tempo, né? Você tem alguns anos ali, depois a Playtronic, a estrela sai, não sei o quê, porque ela era estrela com gradiente, se não me engano. Enfim, mas não dura também muito tempo. Pois então, a Tectoy tem uma história de muito mais sucesso nesse sentido. Embora a história da Nintendo seja boa, mas é mais curtinha aqui no Brasil. A Tectoy, ela se incorporou à SEGA. Ela disse pra SEGA que ela seria representante no Brasil exclusivamente da SEGA. Esse foi um acordo com os caras de lá. Então a Tectoy realmente incorporou a SEGA aqui no Brasil. A Nintendo não teve absolutamente nada disso aqui, né? A questão da nossa cultura aqui da Nintendo, pelo menos assim na época que eu vivi, é porque assim, você comprar um cartucho da Nintendo aonde? Com que fabricante exatamente? Porque você não tinha um cartucho lá de fora.
Então, por exemplo, eu via muita, muita garotada, assim, da minha época, né, comprando um cartucho na locadora, por exemplo, pedindo para a locadora trazer, era mais caro, né, você tinha que importar. Ou o pai deles, assim, conhecia alguém que fazia viagem lá para fora e trazia o cartucho, de viagem mesmo. Então, cara, você ter alguém com um cartucho original da Nintendo, aquela caixinha ali, era uma... Era um... Porra, cara, que isso, que barato, sabe? Era um feito, era, né? Era um feito. Ó, eu lembro que eu comprei meu Castlevania 3, do Cláudio, que era amigo meu. Ele tinha tudo ali na caixinha americana, tudo certinho, cara, lindo, perfeito. E vendeu pra mim por 15... Não sei se era 15 cruzeiros, 15 reais na época, não tinha real na época, era novo cruzeiro, sei lá. Vendeu pra mim, cara. E era um preço, assim, um pouco caro, né? Mas perfeita qualidade. Eu, cara, aquilo ali ficou... Eu fiquei, acho que eu fiquei com aquele cartucho ali até depois de vender a Nintendo. De tanto que eu valorizava aquilo, sabe? Ô, Lira, era... e se tivesse ele hoje aí, ele ia estar valendo uma nota aí pra colecionadores. Pois é, se eu tivesse conservado aquilo, porque aquela caixa de papelão também era um problema pra você conservar. Então, ainda bem que eu vendi aquilo ainda em excelente estado ali pra frente. Quem sabe o cara conservou. Mas tinha essa coisa da valorização de quem tinha a caixinha original. Aquela caixinha ali, cara, era uma coisa assim, né? Um sonho de você ter aquilo nos quartos, né? Quem pegou aí, quem tem até hoje, porra, valoriza muito isso. Né? Viu o manual, vinha tudo ali. Então, isso a gente não trouxe pro Brasil, certo? Eles tinham lá, mas a gente não, infelizmente, não trouxe pro Brasil. O Master System, sim, já tinha caixinha, como era, tal, instrução, tudo bonitinho. Aqui não. Comprava de uma outra empresa, vinha só o cartucho, sabe, sei lá, se vinha embalado aquilo, sabe, sei lá como vinha, meio jogado, né? Então você mais escolhia qual era o console que você ia jogar, comprar, no caso, o Phantom System, que era mais transado, o Beat System, que era mais parecido com o Nintendo, o Top Game, que era, sei lá, o quê, né? O Dynavision da vida. Dynavision também, é, entendeu? Então você tinha que fazer a sua escolha ali pro seu Natal, pra você poder jogar Nintendo. É porque ainda tinha isso, né? Nessa confusão da galera trazer cartucho e piratear cartucho, copiar ali, enfim, fazer os clones nacionais, alguns eram modelo americano e outros eram modelo japonês, né? Então tinha aquela diferença da pinagem ali, 72 para 60 pinos, né? Tinha isso. Também, tinha. E acho que e tinha aquela... um modelo que tinha até as duas, a gente falou isso naquele episódio sobre os clones. É que tinha as duas entradas, né? Tinha adaptação. Duas entradas. É. Agora, eu não. Como console mesmo, a CCE eu ficava longe, né? Eu nem sabia de Top Game, mas o controle sim, lá já é porcaria. Então, o que que eu fazia? Eu comprei o Beat System na época e comprei o adaptador de japonês, pra pinagem japonesa, que era 60, se não me engano. Aí tinha uma fita pra você puxar, porque você tinha que... A droga da Nintendo, você tinha que botar o cartuchozinho lá no fundo, né? Então, como o cartucho era menor, ele sumia dentro do console. Então, pra você puxar ali, era duro, era difícil. Aí tinha uma fita que você puxava o negócio ali. Né? E o ruim é quando não encaixava direito, eu tinha que tirar, soprar, botar aquela velha história. Mas conseguia jogar os jogos japoneses que valiam muito a pena, porque tinha umas novidades ali que eram, cara, excepcionais. Os jogos japoneses que valia a pena você conhecer, era bom arriscar. Assim. Claro que não RPG, né? Tinha uns amigos meus que jogavam RPG japonês, eu não entendo até hoje como faziam isso. Conseguiam zerar. Ah, a galera vai na tentativa e erro, vai aprendendo, cara, aí quais são as opções. Eles anotam aquelas coisas de take, leave, e bota um caractere japonês, já conhece o caractere japonês, o que é cada um. Não mudava muito, né? Agora, entender texto, nem aí, né? Eles pegavam a mecânica do jogo e iam jogando. É, pegava a mecânica e ia jogando. O enredo passava longe. É porque eles eram parecidos, né? Visitava a cidadezinha, comprava arma. Tem que salvar alguém, pegar alguma arma mágica. Pegar o arma de dragão, as chaves para abrir os baús e aquela velha história, né? Era aquilo. É. Mas era... Mesmo assim hoje... Era, se você conseguisse isso, ia acessar excelentes jogos. Tinha jogos ali que, infelizmente, não passaram para a versão americana. Né? E japonês tem muito jogo bom, cara. Se você parar um dia para abrir um jogo japonês no emulador hoje, porra, cara. Tem coisa muita coisa boa. Uma pena mesmo não ter passado para o americano. Lira, para a gente já caminhar para o encerramento, principais legados aí que o Nintendinho ou Famicom, para lá para a versão japonesa, por que esse videogame que foi tão importante aí para a indústria como um todo e tão importante para a Nintendo, o que a gente pode dizer que ele deixou de legado aí? Ele contribuiu com muita coisa, né? Não, cara, eu acho que não foi só contribuir. Eu acho que sim, eles conseguiram a coisa que a Atari também conseguiu. Como eu falei, você hoje atingir uma nova geração, você não tem muito sentido. É como se passasse o tempo, você precisa agora passar para uma nova geração. Então, digamos que a próxima agora seja uma geração sem o cartucho, sem o DVD lá, digamos assim, sem o Blu-ray. Não vai ter mais a mídia física. Essa seria a próxima geração.
Você não diz mais que a próxima geração é um avanço em gráfico, em conceito, sabe qual é? Agora, quando você pega a segunda geração e a terceira, isso para mim se traduz como uma nova era realmente. Porque a segunda geração, que foi a mais crítica ali, você tinha uma coisa que era tema, né? Você conseguia ver o boneco, você conseguia fazer ele correr, você conseguia ter um cenário. Sim. Você começava a poder fazer um jogo chamado Super-Homem. Ou seja, tema. Porque pode crer, viu? O bonequinho agora andando, entrando numa cabine e pegando bandido. Uma coisa que na primeira geração jamais, nunca poderia traduzir aquilo, né? Que era simplesmente um quadrado com poucas cores. Começava a ter narrativa, né, cara? Narrativa. Exatamente. Você não tinha texto, você praticamente não tinha texto na tela ainda, né? Não tinha essa interatividade, mas você tinha ali um princípio de fases, né? Já tinham alguns jogos que tinham um princípio de fases, tipo Hero, coisa assim, que eram níveis, né? Mas a coisa já estava avançando. O Nintendo, cara, ele deu passo para a terceira geração, porque além dele pegar isso tudo e transportar, ele começou a te colocar diante de chefes de fase, RPGs, adventures, sabe? Você começou a integrar ali muita coisa. O arcade, o computador, todos vieram para o Nintendo em termos de conceito, porque eram coisas isoladas, por exemplo, como você falou, o computador tinha uma coisa adulta, você jogava RPG ali no computador, né, nos PCs mais antigos e tudo mais. O Nintendo, ele começou a trazer isso também pra frente, né? Em modos de batalha, não sei o quê. Então, cara, eles pegaram os temas e começaram a colocar uma série de novos jogos, sabe? Uma nova série de novas telas pra você, personagens. Então, tudo ali foi criado como se fosse uma nova Disney mesmo, sabe? Personagens Sim. que você ficou ali até hoje. É, virou um cenário muito mais rico, né? Muito mais complexo, em todos os níveis, né? Então, quando me refiro a Nintendo, quando eu jogo o Nintendo hoje, não é só pela qualidade dos jogos, sabe? É pela nostalgia de viver esse mundo. Sabe, quando eu pego um Castlevania pra jogar, o Castlevania é a partir do Nintendo. Nada vai tirar pra mim aqueles quadradinhos onde ele pisava em cima, sabe? Você pode botar um Castlevania 3D que não é igual aquilo. Não adianta, não tem aquele barulhinho de porta abrindo e fechando quando você passa de uma tela pra outra, sabe? Não é aquilo, entendeu? É por isso que eu falo, quando o PlayStation fez o Symphony of the Night do Castlevania, né, fizeram um modelo novo, mais baseado em 2D, no sentido que você também abria uma porta, fechava, entrava num cenário novo. E assim, então eles pegaram o que já existia e também passaram para outro nível. Então, quando você consegue fazer isso geração para geração, entendeu? Você consegue fazer com sucesso. Tanto é que o Super Nintendo, ele teve um grande sucesso também. E o Nintendo 64 já não teve. Porque foi quando eles começaram a modelar tudo para 3D. Aquela coisa de poligonal que, para mim, foi um desastre. Ia forçar a goela abaixo, 3D da galera. Entendeu? Então, você imagina, falando de Castlevania, você passar para um Castlevania só porque o caveirão é enorme, você tem que escotear para cima. Agora, você não tem um cenário tão bacana, as cores não são vivas, as músicas ali, sabe-se lá como foram colocadas, e tudo virou poligonal, tudo virou 3D. Você não tem nenhum tipo de 2D ali para compensar o que o PlayStation fez com sucesso. Entendeu? Então, assim, eu diria que esse legado travou no 64, tentou ter uma vida no GameCube, mas o legado que ficou nisso foram os principais temas mesmo. O Zelda, que foi com sucesso no 64, inclusive, foi um dos grandes sucessos do 64, e os Marios e o Metroid continua, entendeu? Sim, ela teve uma grande participação com o Nintendo Wii. Mas aí, por conta desse legado e por conta dos jogos casuais também, o Nintendo Wii foi um divisor de águas que fez com que pessoas que jamais jogariam um videogame jogassem videogame. Certo, né? Porque você tinha a questão ali do movimento e tudo mais. Eu vejo essa venda mais também como uma nova... A gente vive um mundo mais globalizado, né? Isso muda muito do que era nos 80, entendeu? Sim, a distribuição é muito maior, a venda, o que eles fazem de propaganda, né? Você botar um console na mão do garoto ali em que ele pode agora jogar tênis numa quadra e como se tivesse realidade, entendeu? Se você fazer essa integração, você vende o produto, né? Hoje em dia é muito mais facilidade que antigamente. E você hoje já lança o produto, cara, com uma série de jogos. Antigamente não, antigamente você ainda estava fazendo jogos ali. Hoje não, hoje é um boom, sabe? Assim, é uma coisa que todo mundo compra, como todo mundo compra celular, por exemplo. Então, se você tem aquele público fidelizado ali, eles vão comprar aquilo numa enxurrada. Eu não entendo como esse fenômeno é exatamente feito hoje em dia, mas eu consigo sentir esse fenômeno acontecendo, sabe? Por isso que talvez as vendas hoje sejam muito maiores do que antigamente. Tá entendendo? Eu vejo uma diferença aí. O mercado aumentou também, né, Lira? Porque se você parar pra pensar, naquela época era basicamente o público infantil. Hoje é o público adulto e infantil, né? Você pega uma fatia muito maior aí, uma faixa etária muito maior. O adulto não tem vergonha nenhuma de comprar o console, ele vai comprar,
Ele adora os consoles e vai ter dois, três videogames, cara. Que era coisa que antigamente você não tinha, tá entendendo? Impensável, né? Naquela época. Você escolhia um, né? Já era. Sim, entendeu? Hoje o cara, pô, tem um Switch lá, mas tem um Xbox também. Aqui tem outro guardado aqui em casa. O cara compra o videogame, sabe? Antigamente, como a gente tá falando, em 85, o cara tinha que convencer, tinha que fazer uma propaganda massiva, tinha que batalhar ali pra botar o produto aí sim de lanche. Mas não era assim uma mega produção como tem hoje, sabe? Eu pelo menos não... Não era essa mega produção, não. Até porque a indústria movimentava menos dinheiro do que movimenta hoje, né? Então hoje você tem realmente muito mais investimento nesse sentido. Já tinha naquela época, mas não era tudo que é hoje, realmente, porque o mercado cresceu muito. A garotada foi se integrando aos eletrônicos também em relação ao computador. O computador foi integrando tudo também. Então você ter um eletrônico também faz parte disso. Pô, vou ter um console, vou ter um videogame, sabe? Faz parte também de você comprar um negócio. Muita gente antigamente não tinha, os pais achavam bobagem, não, vai brincar na rua, vai não sei o que lá, não vou comprar isso que é muito caro, você tem que passar no estudo. Você não tem essas restrições de hoje. E o pai tá, como você falou, o pai hoje tá comprando videogame, né? Então eu vejo isso como um outro mundo, assim, hoje em dia você vai vender muito mais. Então você não tem tanta novidade também em termos de jogos, porque você tem que gerar uma certa competição, tem que ter alguns títulos parecidos, né? A Nintendo ainda tem uma exclusividade nisso. Porque ela mantém ali esse patrimônio intelectual ali muito bem reservado, né? Muito bem resguardado. E me encanta que as pessoas sigam a Nintendo hoje em dia. Porque assim, eu por exemplo, né, só posso falar por mim, eu fugi um pouco da Nintendo através do Wii. Depois do Wii, assim, eu meio que dei uma desistida. Eu falei, ah, cara, quero jogar os jogos mais violentos, mais bacanas, mais radicais, que o PlayStation tem, o Xbox também. Não tô vendo isso no Wii, não tô vendo essa continuidade toda. Eu achei que o GameCube até teria isso também, mas que não. Teve muito título, mas não tão conhecido, talvez. No Wii eu perdi um pouco desse tesão, sabe? Dessa coisa. E eu cheguei a ter o Wii, mas eu não comprei jogos, assim, vendi. A Nintendo permanece nesse posicionamento, que era assim, ó, você quer um lugar para ter jogo bom e jogar de forma descompromissada, sabe? E ter muito título bacana e para se divertir, é o Nintendo Switch. Ele tem até os títulos... Triple A também, os títulos mais hardcore, alguma coisa ele tem. Mas aí realmente a Nintendo foi por esse caminho desde o Nintendo Wii, assim, não bater de frente, não competir, por exemplo, por poderio gráfico. Dessa competição ela já saiu, né? E ela não entra mais. Né? Então ela vai assim, olha, você quer um videogame para se divertir muito aqui, para ter vários tipos de jogos, você vem para cá que você vai ser muito bem servido e além de tudo você vai estar, como você falou, essa Disney, entre aspas, essa Disney que a Nintendo criou, esse universo paralelo que ela criou com seus personagens, tá tudo ali e só tem ali. Não, agora, se quiser os triple A's e quiser gráfico 4K, não sei o que, coisa de ponta, aí você vai, cara, tem que ir para outra. Pois é, eu acho assim, a Nintendo, o Switch é um console que agora tá me fazendo tentar ver um pouco mais a Nintendo. Ainda não peguei de cara. Eu sei que minha sobrinha, ela tem lá o Switch, ela joga na casa dela, joguei algumas coisas. Gráfico maravilhoso. Aquela coisa, tem o Zelda, tem o velho Mario Kart ali, que eles implementam de uma forma absurda. O negócio é fantástico o jogo. Dá vontade de ter só por causa daquilo. Então, assim, meu interesse pela Nintendo continua pelo Switch em si. Ele tinha perdido no Wii, mas eu quando vi o Switch, eu falei, cara, que fantástico. E quando você vai ver, cara, quando você vê a quantidade de jogos que os caras têm, são, cara, mil e tantos jogos, sabe? É uma coisa estrondosa hoje em dia. Eles abriram muito para indie também, cara. Então, assim, o catálogo do Switch cresceu bastante porque eles deram uma investida boa aí na galera independente. Isso é importante também. Isso é uma coisa que me faria também comprar o Switch. Eu pensei, sabia, cara, em comprar o Switch. Eu fico um pouco na dúvida aí se um dia eu vou comprar o PlayStation 5 ou o Switch. O PlayStation também fez uma grande história pra mim, né? Eu jogo até hoje e tal. Sim, sim. A Sony, porra, conseguiu me... Sony é fantástica também. Na minha lista aqui, o Switch tá na frente, cara. Play 5. O Play 5, pra mim, cara, não me enche os olhos. Até agora... É claro, assim, se for comprar um videogame por ter um videogame, eu acho que é uma excelente opção o Play 5. Mas eu não vejo nada assim que, sabe, assim, cara, vou comprar esse aqui porque isso aqui me chama a atenção. Não vejo ainda. Não vejo tanta diferença gráfica dele pro Play 4, sabe? Acho que existe diferença, mas é uma diferença que não faz tanta diferença. Não é como naquela época, né, de outras gerações. Cara, eu posso dizer o seguinte, eu cheguei no PlayStation 3, pra mim, assim, posso estar parecendo um pouco velho, assim, mas pra mim, eu não é o extremo, mas eu diria assim, já tá bom.
em sim, termos gráficos. É isso. Que eu preciso eu acho ver também. De realidade. Porque assim, eu não quero ver uma realidade onde o cara se comporta exatamente com a expressão facial de um ser humano. Entendeu? O cara coça até o saco no jogo. Eu não preciso disso, sabe? Eu não quero ver isso. É o cara. Cyberpunk 2077. É, sabe, eu quero ver a graça do jogo em termos de jogo. Eu quero ver o personagem, eu não quero ver uma pessoa real ali atuando, entendeu? Eu acho uma bobagem, entendeu? O personagem ele tem que ter um superpoder, ele tem que ter um poder de adivinhação, ele tem que ter uma graça ali que faz parte da deficiência, entre aspas, do gráfico. Tudo bem, você coloca um mar recebendo uma luz do sol perfeita, não sei o que, beleza, aprimora isso. Agora, mais realismo gráfico, assim, eu, sinceramente, cara, não tem esse apetite por a tecnologia nesse ponto. Então você tá certíssimo nesse caso, entendeu? Se eu vi que o PlayStation 5 não tem jogos assim que me atraem, né, em termos de jogo mesmo, também não preciso comprar não, cara. Entendeu? Porque em termos de gráfico eu não vou comprar não. Em termos de tecnologia nova, não sei o quê, isso eu não faço muita questão não. Nesse sentido, eu compro o Switch pelos jogos mesmo. O meu apetite, assim, não tá tão grande pra essa nova geração, não. Agora, o Switch me interessa bastante. Eu vou dar uma olhada mas... no Switch também. É. Quem sabe eu não volto aí pros braços da Nintendo. Não volta pros braços da Nintendo, né, Nia? É a minha grande paixão, né, de todos os tempos, assim, MSX e Nintendo. Assim, não tem outro, né? O que eu posso falar é do PlayStation, que ele conseguiu atrair grande atenção minha para uma geração maravilhosa de PlayStation. Assim, que o PlayStation ele é tão bom que eu jogo jogos de 2 e do 1 também, no próprio PlayStation 3. Legal. É tão bom que é os jogos. Assim, então, tanta coisa que fizeram bacana. Principalmente o Castlevania Symphony of the Night, que bateu recorde de qualquer tipo de expectativa em termos de atualização de jogo, né, de uma nova versão. Assim. Os caras foram excepcionais, né? O Sony realmente foi excepcional. Mas agora, hoje em dia, é 4, 5, não sei se avançam para nesse sentido, né? Lira, meu amigo, papo muito bom, mas temos que encerrar. Quero te agradecer mais uma vez pela sua participação aqui, esse episódio importante sobre esse videogame que, além de icônico, representativo, né, relevante, ele representa um divisor de águas aí na indústria como um todo e moldou a Nintendo como a gente tem ela até hoje, embora não seja exatamente a mesma coisa. Ela mudou um pouquinho o foco do que ela faz ali, mudou um pouquinho o foco da maneira, até como ela está competindo com os demais aí no mercado, mas a gente ainda tem toda essa bagagem, esse patrimônio que foi construído justamente na terceira geração com o Nintendinho. Então esse é um ponto importante aí da história dos videogames, 30... e a gente buscou falar um pouquinho aqui hoje. Mais de 35 anos aí, né, cara, de videogame, né, um legado... Porra, que outra empresa conseguiu isso, cara? A Atari ficou para trás, que outra empresa conseguiu isso? Nintendo mesmo, poderosíssimo. É, só a título de curiosidade, eu acho que eu não falei naquela hora, o Atari 2600 vendeu cerca de 30 milhões de unidades só. Então, tem isso também, o Nintendinho foi, para aquela época, foi o maior sucesso até então. Você tinha como referência o Atari 2600, que era o que mais vendia. E aí o Nintendinho vem e vende... sei lá, o dobro, um pouquinho mais que o dobro do que até então o campeão de vendas tinha conseguido fazer. Então é realmente um videogame muito representativo. Meu amigo Lira, quero agradecer a você mais uma vez por essa participação no Coin to Biz, nesse episódio bacana aqui que a gente falando de nostalgia, de tecnologia, um pouquinho da história dos videogames. Muito obrigado aí pela sua participação mais uma vez, meu amigo Ricardo Lira. Eu é que agradeço aí, Garcia, mais uma vez, porra, valeu o papo. Acho que eu vou jogar Nintendo agora. Melhor maneira de terminar esse papo. Aqui. É, melhor maneira de terminar esse papo, certamente. Sério, eu falo desse console, maluco, já dá vontade de jogar. Muito bom. Muito nostálgico. Muito bem, senhores, esse foi o Coin to Biz de hoje. O meu nome é Bruno Garcia, você me encontra aí nas principais redes sociais, Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno_TalkToBiz, no Instagram, podem me adicionar, mandem o feedback de vocês, mandem sugestões de temas, é sempre muito bacana e muito positivo essa troca. O Coin to Biz está disponível nas principais plataformas de podcast da atualidade, lembrando que ele não tem mais o seu feed próprio, ele agora está só no feed do
Talk to Biz. Então você busca por Talk, o número 2 e Biz, que você nos encontra. Se você está acostumado a ouvir sua música pelo Spotify, pelo Deezer, pelo Amazon Music, em todas essas principais plataformas, você encontra o nosso podcast. Também no aplicativo de podcast do iOS e também em Google Podcasts. Você pode ir direto na fonte em anchor.fm/talktobiz ou nos nossos endereços virtuais talktobiz.com, talktobiz.com.br ou cointobiz.com.br, que você também cai no nosso site e lá você tem o link para os feeds. Sempre importante fazer um pedido, que você gosta do nosso conteúdo, acompanha o nosso trabalho, curte o que a gente está fazendo, compartilha, indica para os seus amigos, vamos fazer aí uma corrente para que esse conteúdo chegue a um número cada vez maior de ouvintes. É isso, meus amigos, vamos ficando por aqui. Ao meu amigo Ricardo Lira, muito obrigado mais uma vez pela participação e nos vemos na próxima. Até lá, um abraço a todos. Até lá.